Olá, boa noite. A economia é novamente o tema do Jornal da UFO. Vamos abordar a análise sobre os pacotes econômicos que vêm sendo discutidos e aprovados pela Câmara e Senado e implementados pelo governo federal para tentar amenizar os impactos socioeconômicos causados pelo novo coronavírus no Brasil. Teremos a visão de alguns economistas sobre projetos e outras iniciativas econômicas para o momento. Veja também a atualização sobre a pandemia de Covid-19 em Minas Gerais e Uberlândia. E tem muito mais para você. O Jornal da UFO desta terça-feira, 31 de março, está no ar. Nós começamos com o boletim diário da Universidade Federal de Uberlândia com a jornalista Eliane Moreira. Olá, Fernando. Boa noite. Boa noite a você que está acompanhando o Jornal da UFO. Vamos então às informações da Universidade Federal de Uberlândia. A FAPEMIG, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, divulgou chamada de investimento no valor de R$ 2 milhões, destinados a pesquisas referentes à Covid-19. Se você é pesquisador e tem interesse em submeter o seu trabalho, participe. As inscrições vão até o dia 10 de abril por meio do sistema Everest. E se você quiser mais informações, poderá também acessar o nosso portal de notícias, o comunica.ufo.br. Cada pesquisa, neste caso, receberá individualmente o valor de R$ 400 mil no máximo. E a Pró-Reitoria de Gestão em Pessoas, por meio da Divisão de Capacitação, está oferecendo o curso online Reuniões Virtuais e Conferências Web MConf. Se você é servidor da Universidade Federal de Uberlândia e tem interesse em participar, as inscrições vão até o dia 8 de abril por meio do site da Progep. São ofertadas 25 vagas. Todo curso será feito por meio do Moodle. A Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, através da sua Diretoria de Cultura, criou o Festival de Cultura UFO em Casa. São diversas atrações que você vai ter o direito de assistir por meio do seu celular, por meio do seu computador. Toda a programação está disponível no nosso portal de notícias, o comunica.ufo.br. Corre lá, acesse o nosso site. Se fosse você, eu não perdia nada. Já está começando agora com a exibição do filme Casa Blanca. Tudo vai ser exibido por meio das redes sociais da Dicult e da ProEx. Eu sou Eliane Moreira e este é o boletim informativo da Diretoria de Comunicação da UFO. Obrigado, Eliane. E a repórter Cristiane Guimarães traz novas orientações repassadas pelos profissionais de saúde do Hospital de Clínicas da UFO. Em tempos de pandemia e de isolamento social, a ansiedade pode tomar conta. Por isso, a direção do Hospital de Clínicas da Universidade Federal de Uberlândia orienta que ir para o hospital, pronto-socorro, posto de saúde ou emergência parece o certo a se fazer, mas na verdade a gente corre ainda mais riscos nesses locais. Ficar em casa e ir observando sem pânico é o certo a se fazer. Se você tiver sintomas como febre alta, tosse, dificuldade de respirar e dor de garganta, aí sim, procure ajuda médica. Vamos manter a calma e seguir as orientações dos médicos e das autoridades em saúde. E hoje foi confirmada a segunda morte por coronavírus em Minas Gerais. O paciente que morreu era um idoso de 66 anos que morava em Belo Horizonte e tinha cardiopatia e diabetes. E a situação em Uberlândia, segundo o boletim enviado agora no final da tarde pela Secretaria Municipal de Saúde, é a seguinte. A cidade já contabiliza 13 casos de Covid-19 confirmados e 57 pacientes internados. De suspeitos, são 1.181 casos e 5 óbitos em análise. Mais informações nas redes sociais e no site da Prefeitura de Uberlândia. E o Senado Federal aprovou ontem o projeto de lei
que o projeto de lei que estabelece o pagamento de auxílio emergencial de R$ 600 a trabalhadores sem carteira assinada por causa da crise provocada pelo coronavírus. O presidente Jair Bolsonaro ainda precisa sancionar o projeto de lei e editar um decreto regulamentando a operação. Além disso, uma medida provisória com vigência imediata abrindo crédito extraordinário para os pagamentos também precisa ser publicada. A intenção do governo é viabilizar essas etapas nos próximos dias. O benefício será concedido por um período de 3 meses, mas não são todos os trabalhadores sem carteira que terão o direito de recebê-lo. Confira os critérios estabelecidos para receber a renda. Tem direito a receber o auxílio trabalhadores que não têm carteira assinada, microempreendedores individuais e desempregados que tenham mais de 18 anos e estão dentro dos critérios do Cadastro Único, o CAD Único, registro de pessoas de baixa renda que podem receber benefícios sociais. Ficam de fora funcionários públicos, mesmo que em contrato temporário. Quem recebe outros benefícios, como o BPC, Benefício de Prestação Continuada, Seguro-Desemprego, Aposentadoria ou Pensão. Aqueles que recebem Bolsa Família vão poder escolher entre continuar com ele ou então receberem o auxílio de R$ 600. O Congresso ainda estabeleceu limite de renda. Podem receber o dinheiro quem tem renda familiar mensal per capita, de até meio salário mínimo, R$ 522,50. Ou renda familiar mensal total de até 3 salários mínimos, R$ 3.135, além de não ter recebido rendimentos tributáveis em 2018, acima de R$ 28.559,70. A renda vai ser verificada através do CAD Único para os inscritos no sistema. Quem não estiver inscrito precisará fazer uma autodeclaração por meio de plataforma digital que ainda está sendo criada. A previsão do governo é que o auxílio beneficie mais de 24 milhões de pessoas e custe 14,4 bilhões por mês aos cofres públicos. E a nossa entrevista de hoje também destaca esse cenário envolvendo a pandemia. A professora Marisa Amaral, do Instituto de Economia e Relações Internacionais da UFU, fala primeiramente sobre esse auxílio de R$ 600 que deve ser liberado pelo governo. Veja a análise. Bom, tratando das medidas que foram anunciadas, né, dessas que vocês mencionam e de algumas outras que também estão em discussão, né, eu acho que vale dizer o seguinte. Bom, quanto ao auxílio emergencial para trabalhadores informais e autônomos, né, o que alguns analistas já vêm defendendo há algum tempo, inclusive economistas desses liberais insuspeitos, né, que vem chamando de renda básica emergencial, né? Então, quanto a esse auxílio emergencial de R$ 600, eu diria que é uma conquista importante que se alcança na Câmara, né? Porque, de fato, os R$ 200 propostos pelo governo, eles seriam muito insuficientes para repor as perdas que esses trabalhadores enfrentarão e que, na verdade, já estão enfrentando com essas duas semanas de restrição de circulação, tá? O que acontece é que o incremento no valor do auxílio, ele é muito insuficiente, né? Primeiro, porque apesar de ter crescido em relação aos R$ 200, R$ 600 ainda estão muito abaixo do rendimento médio mensal dos ocupados, né? Dos informais, autônomos, né? O que significará para essas pessoas uma incapacidade de lidar com uma série de compromissos. E é possível que fiquem fortemente restritos a provimento de alimentação, né? Em segundo lugar, tá? Apesar do incremento ainda há uma insuficiência, por conta do alcance dessa medida, tá? Então, a medida vem, mas ela vem com algumas restrições para acesso ao benefício, que impede que trabalhadores que não estavam cadastrados pelo governo no Cadastro Único antes da crise, né, recebam auxílio justamente agora, né, quando correm efetivamente o risco de ficar sem condições de trabalho e sem dinheiro.
Isso significa, por baixo, tá? Excluir mais de 11 milhões de pessoas, tá? E aí eu digo por baixo porque 11 milhões de pessoas estão no cadastro único do governo federal, mas estão fora da faixa de renda que autoriza o pagamento do benefício, tá? Mas acontece que há aqueles que sequer estavam registrados no cadastro único do governo federal até o dia 20 de março, que é outro critério exigido para que o benefício seja pago, tá? De modo que muita gente fica fora desse pacote. Uma segunda medida aqui mencionada, que é a abertura de linha de crédito para manutenção da folha de pagamentos das pequenas e médias empresas, isso vem acompanhado aí de adiamento de tributos, né? É uma outra medida importante para garantir que não haja perda de renda aos trabalhadores, né? De modo que eles sigam, de alguma forma, com capacidade de manterem o seu sustento, tá? Ocorre que, no entanto, não se trata de uma despesa do governo, né? Aqui o que a gente tem é uma facilitação de crédito que posteriormente vai precisar ser pago, tá? Então não indica novo dinheiro, tá? Não indica gasto, de fato. Daqui a pouco nós voltamos aí com a professora Marise e o professor, o pesquisador do Centro de Pesquisas Econômicas e Sociais Aplicadas, o CEPES, da UFO, nos enviou um vídeo também falando sobre esse auxílio do governo, principalmente em relação à real suficiência desse recurso. O valor de R$ 600, ele falar sobre a suficiência desse recurso é bastante difícil, né? Porque para uma família, esse recurso pode ser mais ou menos suficiente, né? Por exemplo, quando a gente olha o valor da cesta básica em Uberlândia, que é calculado pelo CEPES, do Instituto de Economia e da UFO, mensalmente, em fevereiro de 2020, o valor da cesta básica era de R$ 434,89. Então, comparando com R$ 600, esse recurso seria suficiente para comprar 13 produtos aí da cesta básica, que garante alimentação mínima para um trabalhador adulto. Mas se essa família, por exemplo, tem alguma doença, algum membro da família doente, e mesmo para os gastos mesmo corriqueiros, né, de água, luz e internet, tudo mais que é necessário, gastos residenciais, os R$ 600 fica aquém da necessidade. Quando a gente compara com o salário mínimo necessário, que também é calculado pelo CEPES todos os meses, a gente vê que esse recurso está muito distante de ser suficiente, que é lá, o valor calculado é de R$ 3.653,49, que é o recurso necessário para uma família de 2 adultos e 2 crianças ou 3 adultos, né? Então, um recurso aí para além da alimentação, são recursos necessários aí para uma vida digna. Então, o valor está muito distante do que seria o mínimo necessário, mas já é distante também do valor do salário mínimo, mas é importante considerar que é um valor para garantir a subsistência, né? Então, quando a gente vai analisar nessa perspectiva, para garantir a subsistência, em Uberlândia o recurso compra uma cesta básica aos preços praticados em fevereiro. Então, é importante, além do valor anunciado, que os preços também sejam monitorados, né? Que o governo aí consiga garantir a logística necessária e que os produtos não faltem também, esses produtos básicos, causando a elevação de preço, porque aí pode ser que esses recursos não sejam suficientes, inclusive, para comprar a cesta básica. E de volta à nossa entrevista de hoje com a professora Marisa Amaral. Vou perguntar, né, quais outros mecanismos poderiam ser pensados e talvez adotados pelo governo brasileiro para reduzir os danos econômicos e sociais diante da realidade atual, professora? Outros países vêm anunciando, né, nessa linha de oferecer apoio à população de mais baixa renda, à população que vai enfrentar os impactos desse processo, né? Outros países anunciaram facilidades para o pagamento de aluguéis, para o pagamento de água, de gás, de luz, né? Adiamento de mensalidade de hipoteca, que são medidas que podem oferecer ali um alívio
nessa fase mais aguda da crise, né, para as famílias. Então, eu diria que, para o governo brasileiro, né, se incorporar esse movimento que vem sendo feito pelas principais economias do mundo, no sentido de garantir as condições mínimas de sobrevivência das pessoas, né, eu diria que seria preciso fazer algumas complementações importantes, tá? Por exemplo, tá? Dispensar temporariamente de contribuição previdenciária os trabalhadores, tá? Ampliar e aprofundar os programas de assistência social que já existem, como é o caso do Bolsa Família, como é o caso do seguro-desemprego, tá? Então, seria preciso conceder um reforço muito mais amplo do que o que foi anunciado ao Bolsa Família, por exemplo. Tá? Foi anunciado um reforço de 3 bilhões, seria preciso conceder muito mais do que isso, especialmente porque esse é um programa que já está em andamento, que já está, como a gente poderia dizer, né? É um programa que já está azeitado, que já tem os mecanismos ali todos bem definidos, né? E que seria essa ampliação, essa injeção de recursos, né? E ampliação do seu escopo, seria uma medida de curtíssimo prazo, de muito fácil implementação, dependendo de autorizações simples, né? Mais do que isso, né? Há alguns que, de maneira ousada, né, vem propondo que no Brasil a gente acompanhe uma coisa que vem sendo feita no Reino Unido, que é a contratação de pessoas para trabalharem para o governo no combate direto à pandemia, né? O que alguns vêm chamando de empregador temporário de última instância. O governo do Reino Unido propôs essa medida e muitos voluntários se inscreveram e são pagos pelo governo para atuarem diretamente nessas frentes de combate à pandemia, tá? Do ponto de vista das empresas, tá? Foi anunciada uma medida por parte do Banco Central de redução dos compulsórios dos bancos, mas essa medida isolada ela tem um poder de fogo muito curto, tá? Especialmente porque será preciso convencer os bancos a emprestarem a taxas baixas ao pequeno empresário que já se encontra numa situação de risco muito grande, tá? Por isso é importante envolver cada vez mais os bancos públicos, tá? Nesse processo. Porque os bancos públicos, pelo menos teoricamente, estariam alheios, né, a essa necessidade de convencimento, né? É importante pôr em discussão, em andamento, uma suspensão da dívida para estados e municípios, além de transferências diretas, né, para essas entidades, justamente porque eles precisarão lidar com custos relacionados à pandemia. E mais adiante, né, numa expectativa, num cenário de necessidade de superação dos estragos, né, seguramente vai ser preciso pensar e avançar na realização de investimento em infraestrutura por parte do Estado, tá? E sem dúvida nenhuma uma redefinição geral do sistema de tributação brasileiro, especialmente a partir da instituição de taxação sobre grandes fortunas e lucros e dividendos, por exemplo, né, que hoje são isentos de tributação. Bom, professora, para finalizar nossa entrevista de hoje, eu gostaria que você deixasse uma mensagem final sobre a nossa postura econômica nessa fase de distanciamento social, por favor. Bom, como palavras finais, né? Acho que eu quero dizer basicamente o seguinte: olha, fiquem em casa, né? As mais importantes autoridades sanitárias do mundo têm claro que o isolamento social mais amplo possível é a única forma de que dispomos no momento para reduzir a curva de contaminação e, com isso, para evitarmos um estresse e um colapso do nosso sistema de saúde, tá? É muito importante que todos entendam que um número grande de contaminações restringe muito o poder de atuação do sistema de saúde, e aí tanto o sistema público quanto o privado, que não terá leitos para receber pessoas em estado mais grave, seja por conta da Covid-19, seja por conta de qualquer outra doença, tá? O que se quer preservar aqui com o discurso contrário a essa orientação são os lucros empresariais, que obviamente vão ser comprimidos nesse período em que não há trabalho e, por isso, não há produção, né? Mas todo o resto
resto, todo o resto, é passível de ser contornado pelo Estado através de políticas de expansão da liquidez. Isso significa pensar na dimensão humana da questão, mas não só, né? Significa pensar também na dimensão socioeconômica dela, tá? Então, não faz sentido arriscarmos nossa saúde, arriscarmos nossas vidas em nome disso, né, que se pretende preservar, que são os lucros empresariais, tá? Em nome de um discurso que é falacioso, de que perderemos os empregos, de que vai haver quebradeira geral, de que não teremos uma economia no dia seguinte, tá? Não faz sentido arriscarmos nossa saúde, nossas vidas, repito, em nome daquilo que é corrigível, tá? Vidas humanas devem ser prioridade isolada em qualquer sociedade, e o contrário disso, a meu ver, indica que a humanidade deu muito errado, tá? As variáveis econômicas, elas se recuperam mediante políticas adequadas, e vidas perdidas são vidas perdidas, né? Portanto, acho que como palavras finais, o que eu quero dizer é fiquem em casa, há saídas, há medidas possíveis para contornarmos essa crise, tá? O governo precisará, será obrigado a acioná-las, já começou, ainda que timidamente, a fazê-lo, mas à medida que o tempo passar, eu imagino que essas medidas tendem a ser aprofundadas, tá? E enfim, é passageiro, em breve a vida, né, a vida vai entrar aí no estado mínimo de normalidade, tá? Agradeço de novo pelo espaço para tratar dessas questões, e deixo para vocês aí um abraço, tá? Tá aí o recado da professora Marisa Amaral, do Instituto de Economia e Relações Internacionais da Universidade Federal de Uberlândia. Muito obrigado pela sua participação na edição de hoje aqui do Jornal da UF, professora. E o presidente da ACIUB, Associação Comercial e Industrial de Uberlândia, também nos enviou um vídeo com seu posicionamento em relação ao tema do jornal de hoje. Olá, nós da Associação Comercial estamos aqui para dar o nosso depoimento em relação a este momento. Primeiramente, nós entendemos que tudo que as autoridades poderiam ter sido feito nesse momento foi feito, cada um a seu jeito. Também compreendemos que nós precisamos continuar caminhando, e nós estamos vivendo já um problema econômico muito sério, e nós precisamos resolver esse problema, e a forma de fazer isso é já começar a retomar a economia do Brasil, mas tudo sendo feito com muita responsabilidade. Preservando aquela comunidade, especialmente de alto risco. Por exemplo, as pessoas acima de 60 anos, que têm uma doença congênita, precisam ser preservadas. Mas os demais, que podem trabalhar, nós precisamos liberar a economia para que isso aconteça. Para que nós não vivenciamos a terceira onda, que é a onda mais difícil de ser convivida, que é a social. Onde pessoas poderão estar precisando de um prato de comida e não terão. Nos ajude a divulgar essa ideia e vamos colocar o Brasil novamente de pé. Obrigado então, Paulo Romes Junqueira, presidente da ACIUB. E o mercado passa por mudanças e é preciso se adaptar. Confira algumas dicas importantes do gerente regional do Triângulo do Sebrae de Minas Gerais. Os pequenos negócios brasileiros são responsáveis por mais de 46,6 milhões de empregos no Brasil. Isto significa 54% dos empregos formais. A empresa brasileira, a pequena empresa brasileira, é fundamental para a economia do nosso país. Nos tempos de pandemia do coronavírus, nós do Sebrae estamos desenvolvendo uma série de atividades para minimizar esse impacto aos pequenos empresários. Estamos fazendo lives diárias com muitos conteúdos e lançando alguns programas. O Em Frente Empreendedor é o programa que foi lançado com maior destaque. E agora lançamos a campanha Compre do Pequeno. Essa campanha visa com que os consumidores eles possam efetuar suas compras no comércio local. Isso é muito importante, porque isso retém a economia naquele lugar onde você mora, onde os empregos realmente estão, né? Então faça isso, compre do pequeno, de preferência no seu bairro, na sua cidade, no seu bairro, mais próximo de você. Muitos setores estão seriamente afetados com essa crise, precisam ser recuperados, entre eles a moda, a construção civil, alimentação fora do lar, o varejo de uma forma geral.
Para falar conosco, use os nossos canais de relacionamento 0800 570 0800 ou www.sebrae.com.br/Minas Gerais ou ainda pelo nosso WhatsApp 319-9822-8208. Muito obrigado. Bom, obrigado, William. E dando o nosso giro pelo mundo, hoje nós recebemos um vídeo da cientista política Mariana Borges, que vive em Londres, na Inglaterra, e nos conta como o governo inglês vem agindo desde o começo da pandemia naquele país. Na primeira semana, o governo estava tentando isolar as pessoas, pedindo para que as pessoas que tivessem, apresentassem sintomas, seja tosse ou febre, se isolassem por 14 dias. Na segunda semana, o governo começou a pedir para todas as pessoas que pudessem trabalhar em casa, que trabalhassem em casa, a pedir para que não houvessem reuniões com muitas pessoas dentro de um espaço fechado. E apenas na sexta-feira passada, no dia 20 de março, que o governo inglês determinou o fechamento das escolas. O governo inglês foi muito criticado porque ele estava tentando fazer o que é chamado de imunidade da manada, o objetivo é proteger as pessoas em risco, mas que as pessoas que não estão nos grupos de risco se infectem com a doença, para que a sociedade como um todo desenvolva uma imunidade. Mas como essa estratégia foi muito criticada, o governo mudou, e logo após ser fechado as escolas, o governo agora decretou o lockdown. E o lockdown significa pra gente que nós apenas podemos sair em caso de necessidade para comprar comida, remédios, e temos direito a uma saída por dia para fazer exercício ao ar livre. E todas as vezes que você for sair, você tem que tentar manter uma distância de 2 metros das pessoas. E aqui a campanha do governo é totalmente vinculada à campanha do Sistema Público de Saúde. A campanha é voltada para que toda a sociedade se mobilize e fique em casa para proteger o sistema de saúde, que é a chamada National Health Service, a NHS, a NHS. Então, toda a estratégia do governo de pedido à sociedade para que siga as recomendações do governo de ficar em casa é exatamente para tentar proteger o sistema de saúde público, para que o sistema de saúde público possa cuidar dos pacientes que vão chegar em estado crítico. E também a instrução é que caso uma pessoa apresente sintomas leves da doença, que não procure o médico, mesmo apenas se tiver com falta de ar. Muito obrigado, Mariana, pelo seu depoimento. E se você mora fora do país, fora do Brasil, e quer dar um depoimento aqui para o Jornal da UFO, mande seu WhatsApp, um vídeo aí pelo WhatsApp para nós. Bom, temos agora a mensagem de otimismo do nosso colega jornalista Igor Castanheira, nesse momento tão difícil que todos estamos passando. Gente, boa noite ao pessoal do Jornal da UFO. Eu sou Igor Castanheira, jornalista. Estou em casa, como todo mundo, né, para combater esse mal que ninguém consegue compreender, ninguém consegue enxergar, e todo mundo está com medo, né? Mas podemos utilizar esse momento para refletir, repensar o modo como a sociedade e as estruturas estão feitas, né? A gente pode reconstruir essa sociedade, reconstruir as estruturas e os sistemas. A gente tem esse poder. É incrível dizer isso, mas estamos todos isolados, porém unidos. E a gente tem que unir isso dia após dia, mudando a nossa mentalidade, mudando a nossa maneira de ver a vida e de ter empatia com as pessoas, nos colocamos no lugar dela, né? Eu acho que a gente está no momento onde a gente pode reescrever a história e não apenas só fazer a hora girar. Então, assim, pessoal, vamos aproveitar esse momento, refletir bastante e entender que precisamos um dos outros, que a diversidade e as diferenças fazem parte do nosso processo de evolução. Então, fica a dica: só o amor constrói, e a natureza prova isso. Calada na dela, ela está se renovando e renascendo. E nós precisamos dela.
porque ela sabe que somos os mais nocivos para sua existência. Então fica a dica, só amor constrói. Obrigado, Igor. E a campanha Juntos por Uberlândia continua. A cada edição do jornal estamos divulgando os vídeos que estão nas redes sociais incentivando a solidariedade nessa crise. O vídeo de hoje é da Eliane Garcia, executiva do Grupo Algar. Veja só. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Eliane da Algar e também faço parte do Grupo Pro Uberlândia, né? Estou aqui porque eu acredito muito na força da coletividade. Né? Como muitos disseram, a gente pode ficar em casa parado, vendo as más notícias, assistindo e acompanhando o WhatsApp, mas a gente pode se fazer diferente. Né? Eu acho que cada um tem que fazer a sua parte, tem que contribuir, e esse grupo aqui está imbuído neste propósito. Por isso, eu convido vocês também a participar, façam suas doações por meio do site, por meio do nosso Instagram e do site, tem todas as informações. Os colegas já falaram alguns resultados que nós conseguimos aí de doações, e eu acredito muito na força do coletivo para a gente superar e vencer essa crise. Portanto, pessoal, conte comigo, conto com vocês e show coronavírus! Bom, obrigado, Eliane. E o jornal de hoje chega ao fim. Obrigado pela sua audiência e aguardamos você amanhã com informações importantes sobre a pandemia de Covid-19 e a nossa sociedade uberlandense. Lembrando que o jornal de amanhã, o tema é saúde pública. Então, continue ligado em nossa programação. Daqui a pouco, às 9h15, tem o Jornal da Cultura com mais notícias sobre o Brasil e o mundo. E lembrando sempre, fique em casa. Boa noite.